agradecer aos companheiros a solidariedade que estou tendo aqui na nossa reunião, na bancada, movimentos sociais, mas também agradecer a solidariedade que recebi no Facebook, na rede social. E é evidente que isso faz parte de um processo político de acirramento no Brasil. Infelizmente, setores com ideologia de direita, antidemocrática, têm ganhado força e é preciso que a gente contraponha isso. Liberdades individuais e coletivas têm que ser preservadas por todos. O que hoje parece ser contra um, amanhã serão contra todos. Então é preciso que a defesa da democracia se dê de maneira abrangente. E quando atos, sejam eles individuais ou insuflados por minorias de direita, ganham corpo no nosso país, isso nos preocupa muito. A resposta fundamental é a manifestação popular, de forma pacífica, organizada, mas firme. E nesse dia 18, nós teremos um ato muito importante em todo o Brasil, que é um ato para rejeitar o golpe e, ao mesmo tempo, reafirmar o sistema democrático brasileiro. A resposta maior e a maior solidariedade que nós podemos ter entre nós é a presença maciça e a convocação maciça deste ato. É o que a gente espera da companheirada e muito obrigado a todos e todas.